O mistério do chofar, o som da última trombeta, canal Pensando a Palavra. Um dia, no Monte Sinai, uma espessa nuvem cobriu o cume. Trovões rasgaram os céus, e o povo estremeceu diante de um som que nunca havia sido ouvido antes. Era o som de um chofar, só que vindo do céu. Era um tipo de instrumento rudimentar judaico, que os intérpretes da Bíblia traduziram como trombeta. Não era soprado por mãos humanas, mas sob as ordens do próprio Deus, como diz o texto de Êxodo 19:16. Houve trovões, relâmpagos, uma espessa nuvem sobre o monte e um fortíssimo som de chofar. Esse som ia crescendo cada vez mais como um anúncio e marcava o início de algo grandioso, o primeiro dia de Shavuot, ou como conhecemos, Pentecostes, Êxodo 19:19. Desde então, o chofar passou a simbolizar a própria voz de Deus e, de acordo com a profecia bíblica, ele ainda voltará a soar uma última vez. Mas o que exatamente é o chofar? Trata-se de um instrumento simples, feito artesanalmente a partir do chifre de carneiro, animal que remete ao sacrifício substituto no Monte Moriá, quando Abraão quase ofereceu Isaque, Gênesis 22:13. Na Bíblia, o chofar aparece em momentos críticos, para convocar o povo à batalha, Números 10:9, anunciar dias sagrados, Levítico 23:24, proclamar o ano do jubileu, Levítico 25:9 e 10, e também como sinal da presença divina, Êxodo 19:13. Assim, 4 tipos de toques de chofar distintos passaram a fazer parte das liturgias das festas sagradas, instituídas pelo Senhor em Levítico 23, especialmente em Yom Teruá, dia do alarido, ou mais popularmente conhecido como Dia das Trombetas, e Yom Kippur, Dia da Expiação. Cada um desses sons possui um ritmo distinto e um significado profundo. A seguir falaremos sobre cada um deles. O primeiro toque é o tequiá, um único som longo e firme. Ouça a seguir. Esse toque servia para reunir ou despertar o povo e também para anunciar a chegada do rei. Em Salmo 47:5 está escrito: Deus subiu entre aclamações, o Senhor subiu ao som de chofar. Em 1 Reis 1:34, quando Salomão é ungido rei, o povo toca o chofar com tequiá e exclama: Viva o rei Salomão! Já em Levítico 23:24, no primeiro dia do 7º mês, no Yom Teruá, ou Rosh Hashanah, era ordenado um memorial com toque de trombeta, ou seja, uma convocação com o som do chofar. Assim, o tequiá era o som inicial e final do conjunto de toques do chofar durante o ritual, geralmente seguido por shevarim e teruá. Além disso, e em resumo, o tequiá em Israel era tocado para proclamações, chamados para a guerra e para celebrar vitórias, sempre com o sentido de lembrar o povo da soberania de Deus e de seu chamado à obediência e arrependimento. O segundo toque é o shevarim, uma sequência de 3 toques curtos e quebrados. Tradicionalmente associado ao arrependimento, ele expressa o soluço da alma que clama por perdão. Ouça. Esse toque se relaciona profundamente com o tempo do fim. Muitos intérpretes creem que antes da grande tribulação haverá um último avivamento, profetizado em Joel 2:23, conhecido como a chuva serôdia. Será um tempo de quebrantamento e purificação,
em que a igreja será refinada para enfrentar os dias difíceis que se aproximam. Assim como o tequiá podia soar em guerra, o shevarim podia expressar o gemido da nação em aflição, implorando pela ajuda divina. É comparado a um choro coletivo diante das circunstâncias, como Israel fazia em tempos de crise. Ele representava o acordar do povo de sua rotina ou de seu estado de indiferença espiritual. Por isso, nos dias de arrependimento que levam ao Yom Kippur, ele convidava o povo ao exame interior e à volta sincera ao Senhor. Prosseguindo, então, o terceiro toque é o teruá, 9 toques curtos e explosivos. Ouça a seguir. Na tradição de Israel, era usado como alerta, um chamado à guerra e anúncio de perigo iminente. Números 10, 5, 6. No Apocalipse, as 7 trombetas representam esse toque, juízos divinos que vêm sobre a terra como advertências severas. O teruá aponta para a segunda metade da grande tribulação, quando se intensificará a perseguição contra os crentes, onde, conforme diz o livro de Apocalipse 13:7, será permitido ao anticristo fazer guerra contra os santos e vencê-los. Mas o teruá é o grito de Deus dizendo: preparem-se, mantenham-se firmes para a guerra, o tempo está próximo. Então, finalmente, temos um outro tequiá, o tequiá Gedolá, o grande toque final, um som contínuo e longo, sustentado até o último fôlego. No final de Yom Kippur é tocado um único e longo tequiá, chamado Tequiá Gedolá, o grande tequiá. Esse som representa o fim do juízo e o início de um novo ciclo de vida, debaixo da misericórdia de Deus. No 10º dia do 7º mês, no dia da expiação, fareis passar o som do chofar por toda a terra. Proclamareis liberdade na terra a todos os seus habitantes. Esse toque é o mais poderoso e, acredita-se, representa a última trombeta mencionada em 1 Coríntios 15:52. Num momento, num abrir e fechar de olhos, ao som da última trombeta, os mortos ressuscitarão incorruptíveis e nós seremos transformados. Essa é a trombeta que será literalmente ouvida por todos. As anteriores funcionarão somente de forma figurada, mas a última trombeta será inconfundível. O Tequiá Gedolá, ou o Grande Tequiá, marcará o fim da história e o início do reino. Será um alarido poderoso que despertará até mesmo os mortos, num evento universal anunciando a chegada do grande rei, a salvação e o juízo. Desta forma, esses toques, que mencionamos, fazem parte do conjunto das últimas 3 festas bíblicas, que são Yom Teruá, chamado o Dia das Trombetas, Yom Kippur, que é o Dia da Expiação, e Sucote, a Festa dos Tabernáculos. Vale a pena também mencionar que entre o Yom Teruá e Yom Kippur ocorria um evento ou período conhecido como Yamim Noraim, os 10 dias temíveis. É um tempo de introspecção, arrependimento e preparação para o juízo. Em Apocalipse 2:10, é em relação a isso que Jesus menciona a igreja de Esmirna. Tereis uma tribulação de 10 dias, numa clara alusão a esse período profético. Finalmente, então, conforme lemos em Levítico 25, 1-11, o chofar tinha uma grande ligação com uma última celebração judaica que fazia parte do Yom Kippur de tempos em tempos, quando, ao final de um ciclo de 49 anos, era celebrado a cada 50 anos o ano do jubileu. A palavra traduzida como jubileu em português vem do termo hebraico, Yovel,
que literalmente significa chifre de carneiro, ou trombeta de chifre de carneiro. No ano do jubileu, era tocado o chofar no 10º dia do 7º mês, dia da expiação, ou Yom Kippur. Isso ocorria a cada 49 anos, 7 ciclos de 7 anos sabáticos, anunciando o início do 50º ano. É a esse evento que o profeta Isaías se refere no capítulo 61 de seu livro. O Espírito do Senhor Deus está sobre mim, porque o Senhor me ungiu, para pregar boas novas aos mansos. Enviou-me a restaurar os contritos de coração, a proclamar liberdade aos cativos e a abertura de prisão aos presos, a apregoar o ano aceitável do Senhor e o dia da vingança do nosso Deus, a consolar todos os tristes. Isaías 61, 1 e 2. Será o tempo da libertação definitiva dos filhos de Deus, quando o que é mortal será revestido da imortalidade, da ressurreição dos mortos em Cristo, quando da primeira ressurreição, da prisão de Satanás por 1000 anos e, finalmente, do estabelecimento do reino de Cristo. É o reinício da terra, agora restaurada sob o domínio do Rei dos Reis. Dessa forma, o som do chofar não é apenas tradição judaica. É uma linguagem profética. Assim, se o atalaia fizesse soar um som de chofar equivocado, o povo poderia confundir alerta com festa e deixar de se preparar para a batalha. E, por fim, entrar em pânico ou dispersar no momento errado. Resultado: derrota e morte. Então pense, se o chofar anunciar uma festa e for uma invasão inimiga, o povo estará alerta? Dificilmente, não é mesmo? Tenha cuidado e jamais se deixe enganar. Esteja alerta. O som do chofar vai soar novamente, podendo estar mais próximo do que imaginamos. E você, estará pronto?